Eles não podem mostrar nenhuma prova de curvatura. O que é mais, mesmo que se parem em frente ao mar todos os dias e vejam um horizonte completamente plano. Mesmo que lhes sejam apresentadas as fórmulas matemáticas para calcular a curvatura. Mesmo que com um simples telescópio lhes mostre que os barcos não somem devido a uma suposta curvatura. Mesmo assim, eles continuam acreditando nela. Eles não podem dizer que eles sentem que há rotação. Nenhum cientista até o dia de hoje conseguiu detectar nem medir os supostos movimentos terrestres. Pelo contrário, experiências feitas por cientistas de renome, como a experiência de Michael Morley, Sagnacki, entre outros, demonstram que a Terra permanece imóvel. Mas, ainda assim, eles continuam a acreditar nisso. Eles não conseguiram explicar até hoje o que é a gravidade, nem apresentar uma única prova empírica da sua existência. Os seus próprios ídolos científicos dizem publicamente em entrevistas que não sabem o que é a gravidade. Eles vêm tentando incluí-la junto a outras forças fundamentais, sem obter sucesso algum. Eles não concordam se a gravidade é uma atração ou uma deformação no espaço temporário, mas, ainda assim, continuam acreditando nela. Essa é uma teoria que tenta explicar a origem da vida, o surgimento do homem, sobre qual ainda não se concordam. Muitas hipóteses foram levantadas, desde as mutações, geração espontânea, saltos genéticos, e todas elas se vieram para baixo, por descobertas posteriores. Quanto mais se aprofundam no estudo da célula, os cromossomos, os genes e o DNA, menos compatibilidade se encontra entre essas descobertas e a teoria da evolução. Mas, ainda assim, continuam a acreditar nela. Apesar de que é só mais uma de muitas teorias para tentar explicar a existência de um universo ficcional. O Big Bang é ensinado nas escolas como se fosse uma realidade comprovada além de toda a discussão. A realidade é que até o momento ninguém conseguiu explicar com certeza como tudo o que existe chegou a surgir do nada, dentro das suas teorias, que descartam o criacionismo. Mas, ainda assim, continuam a acreditar nisso. Salvo conhecidas e bem comprovadas leis físicas, tudo o que os terrasglobistas se gabam de conhecer são um conjunto de crenças, um atalho de teorias sem verificar, incongruências e especulações. Muitas dessas teorias são contraditórias com as leis físicas já estabelecidas e comprovadas. Mas, mesmo que você demonstre, eles continuam como papagaios falando e acreditando nelas.